Olá meus amigos, tudo bem? Vamos lá para mais um vídeo, galera. Há quanto tempo eu não faço um vídeo sobre interruptores, pessoal, né? Sobre algum probleminha aqui relacionado à tomada, interruptor. O primeiro vídeo que eu postei aqui no canal, quer dizer, o primeiro e único, né, até o presente momento, dois com esse, né, o segundo, onde eu mostrei para vocês o conserto, né, justamente de uma tomada dessa daqui, um interruptor desse, na verdade, que não estava funcionando assim, perfeito como esse, né? Certo? Ó, você vê que tá ligando normal, beleza? Pronto. Só que nesse caso lá era o seguinte, eu acho que você, na hora que você ligava, ele não segurava, ele não dava esse estalinho e segurava, né? Ficava falhando. Você via que ficava um negócio aí, né? Porque o normal é isso, ó. Opa, ó. E lá não tava assim, né? Lá, nesse vídeo que eu mostrei pra vocês, ele, por um lado ele funcionava normal, né? Mas pro outro ele ficava ruim de funcionar. Agora eu trago aqui mais um caso, galera, ó. Ah, e um detalhe, ele tá até hoje, você vê aí a data do vídeo, tá até hoje ainda funcionando, perfeito, beleza? Sem nenhuma manutenção. Agora esse de hoje aqui, pessoal, é o seguinte, tem hora que ele não apresenta o problema, né? Mas tem hora aqui, dependendo do jeito que ele apresenta. Deixa eu mostrar pra você o que que é. Ele tá ligando normal, está dando um estralozinho, ó. Eu não sei se você vai conseguir ouvir, ó. Não sei se o celular vai conseguir captar, ó. Quando tá mais à noite, a gente consegue ouvir melhor, devido, olha, você tá ouvindo? Esse barulho dentro da tomada, aqui dentro do interruptor. E isso, pessoal, é porque é uma lâmpadazinha fraca, né? Uma lâmpadazinha de LED, tem até um bicho ali pendurado ali, uma casa de leão ali. E é uma lâmpadazinha de LED fraca, não é muito potente. E se fosse uma mais potente ou daquelas incandescentes, talvez o interruptor nem prestasse mais, mas mesmo assim você consegue ouvir, né? Como eu falei pra vocês, dependendo do jeito que você liga aqui, principalmente de noite, né? Que o tempo tá mais calmo, você consegue ouvir o barulho bem mais alto. É um chiado, um estralado dentro, como se fosse um mau contato, como se fosse uma centelha, né? Como se fosse centelhando, certo? Vou tentar ligar aqui. Isso no momento que liga, né? Ó. No momento que liga, assim, na posição ligada, né? Aí a lâmpada fica acesa, apesar de a lâmpada não ficar falhando, né? Porque pelo que você tá ouvindo aqui, era pra você até né, imaginar que a lâmpada vai ficar tremendo, piscando ali, querendo apagar, né? Mas não tá sendo o caso. Beleza? Ainda não, né? Já faz algum tempo que tá assim, já era pra mim ter consertado isso aqui faz tempo, ou trocado o interruptor, né? Mas hoje que eu tô tirando aqui fazer esse vídeo pra vocês e aproveitar aqui e ver o que, que dá pra resolver, né? O que, que dá pra fazer. Olha só. Agora não tá fazendo barulho, depende da posição aqui, sei lá. Depende do jeito que você liga, eu acho. Não sei bem do que depende. Eu sei que acho que deu pra você ouvir aí, ó. Tem hora aqui que dependendo do jeito que você liga, pessoal, fica um barulho. Quem vê tá pegando fogo, galera. Deixa eu ficar brincando aqui um pouquinho, né? É bom brincar, né? Ó, agora ficou barulho. Eu acho que deu pra captar aí no áudio. Pronto, você entendeu aí mais ou menos como é que é, né? Se a sua aí tiver assim, você ligar e ficar assim. Se a sua tiver muito, com certeza vai até estar piscando a lâmpada, certo? Porque eu já vi alguns defeitos da lâmpada piscar, mas o problema, a centelha, sei lá no soquete, né? Ou seja, lá na lâmpada mesmo, né? Então nesse caso não é lá, nesse caso é aqui. Pronto, vamos lá, para a solução. Primeira coisa que você vai ter que fazer, né? Como aqui é um negócio de energia, de alta tensão, risco grande, um negócio elétrico, né? Não é bem alta tensão, mas é a tensão suficiente para matar, né? Então, primeira coisa, desligar o disjuntor, pessoal, desligar a chave geral, beleza? Antes de você mexer aqui. Eu tava até com medo, você vê que tá, ó, a chavezinha consegue detectar energia, né, ó. Então, você tem que desligar, pessoal, desligar a chave, logicamente, antes de mexer. E é isso que eu vou fazer agora, beleza? Eu vou lá desligar o disjuntor e volto aqui pra gente dar continuidade, pra mim mostrar pra vocês como que a gente vai fazer essa manutenção, beleza? Então eu vou só desligar a chave lá e volto já. Pronto, galera, já desliguei, certo? Já apagou a luz aí, como você pode ver, né? A lâmpada do banheiro, que já não tem mais energia. Agora sim, a gente pode fazer o serviço despreocupado, beleza? Vamos tentar recuperar esse interruptor, né? Se por acaso não prestar, aí a gente parte para outro, logicamente, né? Tem que colocar outro. Por enquanto ainda não tá falhando, tá funcionando normal, fechando o contato tudo direitinho, né? Mas fica incomodando, né? Esse negócio de você liga, quando pensa que não, o barulho vem que tá pegando fogo, não tem graça. Então aqui vamos tentar da forma mais simples possível. Cadê minha parafusadeira, hein? Vou usar mais minha parafusadeira. Não tem as baterias nela, rapaz.
Ficar morrendo aqui se matando com uma chave dessa. Parafuso do tamanho, né? Pronto. Certificando mais uma vez, conferindo para não ter erro, não ter perigo. E que eu vou aproveitar aqui, né, pessoal, que o sol ainda tá... Aliás, nem sol não tem mais, ali acho que já tá... O sol se pondo já tá ficando de noite, né? Mas tem que aproveitar enquanto tá de dia. Aí, na verdade, já tá ficando de noite, ó. Agora eu vou sacar isso aqui fora, pessoal, pra gente tentar fazer uma limpeza aqui. E mostrar pra vocês como é que tá a situação, certo? Tem que tomar cuidado porque aqui dentro tem a molazinha aqui, pode ela cair, né, pessoal? Você perder alguma peça. Ó. Eu já desmontei, ó. Pronto, belezinha, ó. Certo? Pronto, aqui tá sob controle, vamos guardar aqui, né? E vamos aqui pra dentro agora. Deixa eu acender o flash, né? Já tá escuro, não tem luz. Vou aproximar mais pra mostrar pra você dentro. Porque está acontecendo aquilo lá. Olha aí, galera. Tirar aqui a pecinha, ó. Ó. Aqui ela ainda tá mais ou menos no lugar, né? Aqui você vê que a posição dela é essa aqui, ó. Tá vendo? Você tenta tirar e se ligar na posição que ela estava, né? Pra facilitar, né? Na hora de você colocar de volta, você já sabe mais ou menos como é que era. Então daí, eu já sei que era assim. Pronto. Aqui, galera, ó. Você pode ver que a centelha é justamente daqui, ó. Você tá vendo? Tá bem sujo. É só a fumaça, né? Justamente porque aqui estava centelhando aqui, ó. Nesse contato. A mesma coisa dentro. E você, deixa eu tentar aproximar aqui mais ainda pra você ver melhor. Ó. Pronto, show. Olha dentro. Olha lá o pinozinho lá de fazer o contato, tá vendo? Ó? Muita sujeira. Ó, tanto que até aqui, ó, vendo? Tanta fumaça aqui, tanto mau contato. Chega, apresentou até aqui, ó. Essa sujeira, ó, aqui, ó. Aqui em cima, ó. Tá vendo? Aqui nesses ganchozinhos aqui, ó. Que é onde fica a plaquinha também, né? A plaquinha metálica. Então aqui, galera, é o seguinte. Eu vou fazer uma limpeza aqui. Certo? Vou fazer uma limpeza geral. Usar aqui um WD-40. Ou você pode usar qualquer um outro aí. Qualquer óleozinho que seja aí pra fazer essa limpeza, essa lubrificação. Na verdade não é lubrificação, né? É tirar essa sujeira, né? O intuito aqui é limpar, tirar essa sujeira. E raspar, né? Fazer uma raspadinha aqui. Assim também como aqui, né, pessoal? Ó, que dedo sujo, né? Mas a mesma coisa aqui também. Então eu vou fazer esse serviço aqui, pessoal. E volto mostrando pra vocês como é que ficou. Depois de tudo limpinho, tudo bonitinho. Igual eu tô falando, vou passar um estiletezinho aqui, né? Passar aqui alguma espécie de óleo pra ajudar na limpeza. Né? E depois limpar, né? Passar um pano, um papel higiênico, qualquer coisa. E a mesma coisa eu vou fazer aqui dentro, né? Fazer uma raspadinha, uma limpezinha também. Aí depois a gente volta pra fazer a montagem e ver como é que ficou, beleza? Pronto, pessoal, depois de feito aqui o serviço, ó, depois de feita aqui a limpeza, tá certo? Olha só. Bem limpinho, brilhoso, ó. Certo? Dentro também, ó. Agora vamos montar, né, galera? Vamos montar. Deixa eu afastar aqui novamente pra gente fazer a montagem. A montagem aqui é a seguinte, você vai... Aqui, por mais que você não tenha se ligado com o aerolado, mas não tem como ter erro, ó. Você vai ver que o pinozinho aqui, ó, tá vendo o pinozinho, ó? Ó, que faz o contato, justamente, ele só tem um jeito, só tem um lado, só tem um jeito de dar certo, tá vendo? Olha aí, pinozinho de fazer o contato. Ele vai ser justamente nessa posição, desse jeito aqui, ó. Você tem que manter ela quanto mais em pé melhor, para poder... Porque senão isso aqui não vai ficar, né? Então isso aqui tem que ficar encaixadinho aqui e o jeito melhor é assim, né? Até ruim aqui pra mim, que eu sou meio pequeno. Realmente fica ruim. Mas vai dar certo, ó. Deixa eu encaixar aqui, ó. Não é muito fácil, mas também não é muito difícil, né? É razoável. Depende aí da sua habilidade. Você consiga fazer aí. Aqui eu já fui mais prático nisso aqui, pessoal. Calma aí, deixa eu tentar colocar já direto lá, com a mão mesmo. Ó. Aqui é porque tá muito alto pra mim mesmo, pessoal, aí tá ruim. Mas até pra mim tá sendo difícil, né, galera? Como é que eu vou dar uma aula pra vocês se eu tô sofrendo aqui, hein? Pra fazer, hein? Que coisa, né, galera? Aí como eu falei, aí depende da sua habilidade, né? Porque eu tentar assim, deixa eu só tentar aqui só pra você ver como ficou mais ruim. Porque ele vai cair de dentro, né, galera? Ó. Tem que ficar os dois pinozinhos bem encaixadinhos, entendeu?
Que briga é essa? Mas dá certo, só que é porque eu tô meio apavorado mesmo. Mas isso aqui eu faço direto até interruptor menor, como vocês viram aí, né? Consertando uma chavezinha de caixinha, de alguma outra coisa. Interruptorzinho menor. Que isso aqui eu faço brincando, né? Hoje eu não sei o que tá acontecendo, porque eu tô meio desconcentrado, galera. Acho que tá acontecendo alguma coisa. Tá acontecendo alguma coisa, galera. Talvez com uma pincezinha, né? Com alguma coisa seja melhor de você colocar, né? Oh, deu. Ah, até que fim, né? Agora ao colocar, galera, é o seguinte. Você pode vir com isso aqui reto, certo? E tentar descer ele reto mesmo, sem estar nem pra cá nem pra lá. Porque tem em outros vídeos aí, eu ensino quando você for fazer essa montagem, de você colocar pro lado contrário que tiver isso aqui, né? Porque você sabe quando, por exemplo, quando aperta pra cá, fecha o contato desse lado, né? Então a peça vem pra esse lado. Então, se a peça estiver baixa pra cá, por exemplo, então eu teria que entrar nessa posição pra, né? Quando você fizer assim, ela baixar pra cá. Mas nesse caso aqui, a peça tá aqui no lugar, tá abaixo pra esse lado, eu vou tentar descer ela reta. A peça aqui, tá certo? Não vou com o negócio, botar mais pra cá, botar assim, não. Vou tentar descer normal, reto, pra descer por onde de baixo aí, né? Então, você tem que fazer isso de forma um pouco rápido. Ó, já deu, ó. Pra poder não dar tempo ela sair do lugar, né? Você faz o mais rápido que der. E tá aí a bicha montada. Tá vendo, ó? Bicha montada aí perfeitamente. Estrelando normal. Atenção, pessoal. De acordo com algumas experiências que eu já fiz, na verdade esse modo que eu mostrei aí que eu fiz, ele não é bem eficaz. Ele pode acabar danificando a chapinha interna, né, aquela chapinha metálica, e não vir funcionar corretamente. Então você faça do modo como eu citei anteriormente, certo? Você veja por qual lado que a chapinha está fazendo contato e reposicione, né, o interruptor, a parte plástica, na posição contrária e tente fazer o encaixe. Aí dessa forma não vai danificar a chapinha metálica, beleza? Agora vamos ver se ainda acende, né, galera? Vamos ver se ainda acende. Vamos botar aqui, ó. Eu tô confiante que vai dar certo. Vou até botar os parafusos aqui, ó. Vou botar o parafuso aqui pra gente poder ir lá acender, né? Ou melhor, ir lá ligar, né, o registro lá, né? Disjuntor. E eu não fui pegar minha parafusadeira, cara. Só pra ter esse parafuso aqui é meia hora. Pronto, pessoal, terminei, certo? Ó, montei tudo direitinho. Agora vamos ver se acende, né, galera? Vou deixar aqui, não sai daí não. Se explodir aí, você grita aí, viu? Só rola e ligar o disjuntor. Segura aí. Qualquer coisa você grita. Olha aí, galera. Cadê? Foi a luz, menino. Aí. Show de bola. Desligando, lá do lado de fora. Show. E agora, né? Será que ainda tem aquele ruído? Aquele... Será que ainda tem? Vamos ouvir? Tá bem próximo, ó. Não tá ruendo nada aqui, menino, ó. Desliguei. Liguei, ó. Bem silencioso, funcionando perfeitamente. Então é isso aí. Fica a dica aí pra você. Se tiver um problema desse aí, esse ruído aí, esse chiado, tá certo? Você pode estar fazendo esse procedimento aí que vai resolver o problema, beleza? E se não prestar mais de jeito nenhum, você substitui logo, beleza? Valeu e cuidado. Faça o teste aí. Desliga o disjuntor, tá certo? Para não ter perigo
de pegar um choque, beleza, galera? Isso aqui é perigoso. Se não tiver conhecimento, não tiver cuidado, não se meta a fazer isso. Estou fazendo porque eu entendo um pouquinho, né? Já trabalho com esses perigos já há muito tempo, então eu estou fazendo esse procedimento, né? Mas correto é você falar com uma pessoa que entende, né? E aí com certeza ele não vai nem tentar fazer isso, ele vai logo substituir para ele fazer o serviço correto, né? Aqui é só uma experiência que eu estou passando para você. Se você tiver, né, um conhecimento, você mesmo quiser fazer por experiência, você faz. Mas se você tiver conhecimento, se não tiver, é melhor deixar quieto, porque é perigoso. É melhor você comprar uma tomada do que e mandar alguém fazer o serviço do que você morrer, não é verdade? Então, é isso aí e até um próximo vídeo, se Deus quiser.